Fala pessoal, sejam bem-vindos ao canal O Incrível Zé. Se você não conhece nosso canal ainda, por aqui sempre fazemos testes de conhecimentos gerais. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever e ativar as notificações para receber todos os vídeos que postarmos aqui no YouTube. No vídeo de hoje faremos um quiz de geografia com 50 perguntas para testar seus conhecimentos. Você está pronto? Então vamos lá! Pergunta 1. Qual é o maior oceano do mundo? Atlântico, Índico ou Pacífico? Resposta: Pacífico. Esse oceano possui quase 50% de toda a água salgada dos oceanos. 2. Qual é o país mais populoso do mundo? Índia, China ou Estados Unidos? Resposta: Índia. Com 1,4 bilhão de pessoas, a Índia ultrapassou a China. 3. Qual é a capital do Canadá? Toronto, Ottawa ou Montreal? Resposta: Ottawa. Quatro. Qual é o deserto mais seco do mundo? Deserto do Atacama? Deserto do Saara? Ou deserto de Gobi? Resposta: Deserto do Atacama. As temperaturas nesse deserto variam entre 0 grau à noite e 40 graus centígrados durante o dia. 5. Onde fica o Cabo da Boa Esperança? Chile, África do Sul ou Austrália? Resposta: África do Sul. O Cabo da Boa Esperança fica no sul do continente africano. 6. Qual é o maior país da África? África do Sul, Argélia ou Nigéria? Resposta: Argélia. A Argélia é o 10º maior país do mundo. 7. Onde fica a ilha de Bali? Indonésia, Filipinas ou Tailândia? Resposta: Indonésia. Bali é uma das ilhas mais famosas do mundo. 8. Qual é o nome da maior ilha do Caribe? Cuba, Jamaica ou Porto Rico? Resposta: Cuba. A ilha de Cuba tem aproximadamente 110 mil quilômetros quadrados. 9. Onde está localizado o deserto do Atacama? Bolívia, Chile ou Peru? Resposta: Chile. 10. Como se chama o lago mais alto do mundo? Lago Titicaca, Lago Baikal ou Lago Vitória? Resposta: Lago Titicaca. O lago está na fronteira do Peru com a Bolívia e tem 3.812 metros de altitude.
11. Qual é o maior país do Oriente Médio? Iraque, Paquistão ou Arábia Saudita? Resposta: Arábia Saudita. A Arábia Saudita é o 12º maior país do mundo. 12. O Estreito de Gibraltar está localizado entre a Espanha e Tunísia, Marrocos ou Argélia? Resposta: Marrocos. No Estreito de Gibraltar, 13 quilômetros separam a Espanha do Marrocos. 13. Qual é o maior país de língua espanhola? Espanha, Argentina ou México? Resposta: Argentina. A Argentina é o 8º maior país do mundo. 14. A qual país pertencem as Ilhas Galápagos? Equador, Chile ou Colômbia? Resposta: Equador. As Ilhas Galápagos abrigam uma grande biodiversidade. 15. Qual é o país mais populoso da África? Nigéria, Etiópia ou Egito? Resposta: Nigéria. A Nigéria tem 215 milhões de habitantes. 16. Qual país está localizado na mesma ilha que o Haiti? Cuba, Jamaica ou República Dominicana? Resposta: República Dominicana. A Ilha Hispaniola abriga o Haiti e a República Dominicana. 17. Qual cidade é conhecida como Cidade Eterna? Paris, Berlim ou Roma? Resposta: Roma. Na Roma Antiga, os romanos acreditavam que Roma existiria para sempre. 18. O Itamaraty se refere a qual ministério? Ministério das Relações Exteriores? Ministério de Minas e Energia? Ou Ministério da Fazenda? Resposta: Relações Exteriores. O Itamaraty acompanha as relações do Brasil com outros países e órgãos internacionais. 19. Aruba e Curaçao fazem parte de qual reino? Reino Unido, Reino da Dinamarca ou Reino dos Países Baixos? Resposta: Reino dos Países Baixos. O Reino dos Países Baixos é formado pelos Países Baixos, Aruba, Curaçao e São Martinho. 20. Qual é o maior país da América Central? Guatemala, Honduras ou Nicarágua? Resposta: Nicarágua. A Nicarágua tem 131 mil quilômetros quadrados. 21. Onde fica a nascente do Rio São Francisco? Minas Gerais,
Bahia ou Goiás? Resposta: Minas Gerais. O Rio São Francisco nasce na Serra da Canastra, no estado de Minas Gerais. 22. Nairobi é a capital de qual país? Quênia, Nigéria ou Senegal? Resposta: Quênia. Vinte e três. O elevador Lacerda é um ponto turístico de qual cidade? Rio de Janeiro, Recife ou Salvador? Resposta: Salvador. O elevador Lacerda é o primeiro elevador urbano do mundo. Construído em 1873. 24. Qual é o país mais visitado do mundo? Estados Unidos, França ou Brasil? Resposta: França. Em 2022, a França recebeu mais de 60 milhões de turistas. 25. Qual a capital do Mato Grosso? Campo Grande, Cuiabá ou Várzea Grande? Resposta: Cuiabá. Vinte e seis. Qual é o país mais pobre da Europa? Moldávia, Armênia ou Montenegro? Resposta: Moldávia. A Moldávia fez parte da União Soviética. É considerado o mais pobre país da Europa. 27. Onde ocorreu o maior terremoto já registrado no mundo? Chile, Japão ou Indonésia? Resposta: Chile. Em 1960, um terremoto de magnitude 9,5 graus atingiu o Chile. 28. Qual entre as cidades é capital de um país? Joanesburgo, Toronto ou Luanda? Resposta: Luanda. Luanda é a capital da Angola. 29. Quantos oceanos existem no planeta Terra? 3, 4 ou 5? Resposta: 5. Atualmente consideram-se 5 oceanos: Atlântico, Pacífico, Glacial Ártico, Antártico e Índico. 30. O inglês é o idioma oficial de qual país da América do Sul? Guiana, Suriname ou Equador? Resposta: Guiana. 31. A Tasmânia é um estado de qual país? Austrália, Nova Zelândia ou Índia?
Resposta: Austrália. A Tasmânia é um estado australiano localizado em um arquipélago. 32. É um país mais populoso que o Brasil, Marrocos, Nigéria ou Egito? Resposta: Nigéria. A Nigéria ultrapassou o Brasil. Tem 215 milhões de habitantes. 33. Qual é o país com o maior PIB per capita? Luxemburgo, Catar ou Noruega? Resposta: Luxemburgo. O PIB por pessoa é de 140 mil dólares. No Brasil é de 7.500. 34. Pérsia é o antigo nome de qual país? Iraque, Irã ou Arábia Saudita? Resposta: Irã. O nome Pérsia foi usado até 1935. 35. Qual país sul-americano tem a melhor qualidade de vida? Brasil, Argentina ou Chile? Resposta: Chile. O país tem um PIB per capita alto e uma taxa de alfabetização de 99%. 36. Qual entre as capitais brasileiras é a menos populosa? Palmas, Aracaju ou Teresina? Resposta: Palmas. A capital do Tocantins tem uma população de 302 mil habitantes. 37. Onde fica a Península de Yucatán? Colômbia, México ou Panamá? Resposta: México. A península é famosa por suas praias, ruínas maias e cenotes. 38. Qual é o país com a maior expectativa de vida? Japão, Noruega ou Suécia? Resposta: Japão. A expectativa de vida no Japão é de 84 anos. 39. Qual é o ponto mais baixo da superfície terrestre? Triângulo das Bermudas, Mar Morto ou Fossa das Marianas? Resposta: Fossa das Marianas. A fossa fica no Oceano Pacífico e chega a 11 quilômetros de profundidade. 40. As Ilhas Faroé e a Groenlândia pertencem a Noruega, Suécia ou Dinamarca? Resposta: Dinamarca. As Ilhas Faroé e a Groenlândia são territórios autônomos da Dinamarca. 41. Qual é o país com a menor taxa de natalidade? Japão, Coreia do Sul ou Coreia do Norte? Resposta: Coreia do Sul. Em 2020, o país registrou mais mortes do que nascimentos pela primeira vez.
42. Onde está localizada a Península Ibérica? América, Ásia ou Europa? Resposta: Europa. Nessa península localizam-se a Espanha, Portugal, o Principado de Andorra e Gibraltar. 43. Um ponto setentrional é aquele que fica mais ao norte, sul ou oeste? Resposta: Norte. Setentrional é uma palavra que se refere ao que está ao norte. . 44. Não faz parte da América Latina. México, Jamaica ou Cuba? Resposta: Jamaica. A Jamaica tem o inglês como idioma oficial. Por isso não faz parte da América Latina. 45. Qual é o único país do mundo que não possui uma capital oficial? Nauru, Fiji ou Geórgia? Resposta: Nauru. Nauru não tem capital oficial. O país tem apenas 21 quilômetros quadrados. 46. Qual é o único país da América que não possui exército? Costa Rica, Colômbia ou Equador? Resposta: Costa Rica. A Costa Rica não possui exército, mas tem uma força policial bem equipada. 47. Qual estado brasileiro tem menos municípios? Sergipe, Roraima ou Mato Grosso? Resposta: Roraima. O estado tem apenas 15 municípios. 48. Qual cidade é o centro financeiro de Israel? Tel Aviv, Jerusalém ou Haifa? Resposta: Tel Aviv. A cidade é um importante centro financeiro de Israel. 49. Qual país asiático é uma cidade-estado? Malásia, Camboja ou Singapura? Resposta: Singapura. A cidade é um importante centro financeiro e comercial e de transporte. 50. Qual mar banha a Ucrânia e a Turquia? Mar Cáspio, Mar Adriático ou Mar Negro? Resposta: Mar Negro. O mar banha a Ucrânia e a Turquia, bem como outros países da Europa e da Ásia. Então, pessoal, esse foi o nosso quiz de geografia. Espero que vocês tenham gostado. Deixe agora nos comentários o seu nome, o nome de sua cidade e a quantidade de acertos que você teve nesse quiz. Se você quiser fazer uma doação para o nosso canal, está aqui na tela o nosso QR Code para o Pix. Você pode fazer uma doação de qualquer valor que você queira fazer para nos ajudar a continuar com esse trabalho aqui no YouTube. Valeu, pessoal, agradeço a vocês pela visita de hoje e espero vocês em um próximo vídeo. Até mais!